todos também que acompanham pelas redes sociais. Antes de iniciar a Santa Missa, gostaria de manifestar a minha alegria de ver a presença das pessoas participando da Santa Missa. Já tivemos uma às 8 horas, teremos agora a segunda e, se Deus quiser, na parte da tarde, teremos mais duas missas. E assim nós vamos acolhendo os filhos de Deus, procurando manter todo o cuidado com higiene, com limpeza, para que possamos também nos proteger. Então sejam todos bem-vindos, manifestamos a nossa alegria da presença de todos. E vamos rezar também pelas pessoas falecidas. Edna Pereira dos Santos, sétimo dia de falecimento. Ledinir dos Santos, Danilo Ferreira da Costa, Antônio Carlos e pela recuperação de Jonas Leonço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos comunica de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Neste momento do ato penitencial, convido a todos a fazermos um momento de silêncio e, humildemente, na presença do Senhor, vamos reconhecer os nossos pecados para assim participarmos mais dignamente deste santo sacrifício. E agora juntos confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, que oferecestes o vosso perdão a Pedro arrependido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que prometestes o paraíso ao bom ladrão, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que acolheis toda pessoa que confia na vossa misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Rezemos juntos. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que pela humilhação do vosso Filho, reerguestes o mundo decaído, enchei os vossos filhos e filhas de santa alegria e dai aos que libertastes da escravidão do pecado o gozo das alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora, caros irmãos, caros filhos,
Nós somos convidados a ouvirmos com atenção a palavra de Deus, seja cada um de nós que se encontra na igreja e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Podemos nos sentar. Primeira leitura da profecia de Zacarias. Assim diz o Senhor: exulta a cidade de Sião, rejubila a cidade de Jerusalém. Eis que vem o teu rei ao teu encontro. Ele é justo, ele salva, é humilde e vem montado num jumento, um potro, cria de jumenta. Eliminará os carros de Efraim, os cavalos de Jerusalém. Ele quebrará o arco de guerreiro, anunciará paz às nações. Seu domínio se estenderá de um mar a outro mar, e desde o rio até os confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Nós vamos repetir o refrão, que é o seguinte: bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Ó meu Deus, quero exaltar-vos, ó meu Rei, e bendizer o vosso nome pelos séculos. Todos os dias haverei de bendizer-vos, e de louvar o vosso nome para sempre. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Misericórdia e piedade ao Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Ele, sua ternura, abraça toda criatura. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem. E os vossos santos com louvores vos bendigam. Narre a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar o vosso poder. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. O Senhor é amor, fiel em sua palavra, é santidade em toda a obra que ele faz. Ele sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Segunda leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós não viveis segundo a carne, mas segundo o Espírito. Se realmente o Espírito de Deus mora em vós, se alguém não tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos mora em vós, então aquele que ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos também trará a vida aos vossos corpos mortais, por meio do seu Espírito que mora em vós. Portanto, irmãos, temos uma dívida, mas não para com a carne, para vivermos segundo a carne. Pois, se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas, se pelo Espírito matardes o procedimento carnal, então vivereis. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos a ficarmos em pé para juntos aclamarmos o Santo Evangelho com o nosso cântico. Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus pôs-se a dizer:
Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos sábios e entendidos, e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e fatigados, sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vós encontrareis descanso, pois o meu jugo é suave e meu fardo é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Queridos, como eu dizia no início da missa, é uma alegria muito grande ter esta Santa Missa aberta à participação das pessoas. Nós sabemos que essa pandemia, durante 3 meses, impediu muitas pessoas de estarem aqui na casa de Deus. Por isso, hoje é um dia de alegria. Podemos dizer que hoje é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. E durante esse período que nós tivemos afastados, eu agradeço as pessoas que me ajudaram na manutenção da nossa igreja. Vocês podem perceber que algumas obras foram feitas, pinturas, aqui o lambrique foi envernizado, ali na praça, né? Tudo organizado, bonito, para poder receber os filhos de Deus e receber também com carinho a todos. Então, manifesto esta alegria de recebê-los na casa do Senhor. Dito isso, vamos refletir brevemente sobre o Evangelho que nós acabamos de ouvir. E vocês percebam, através deste Evangelho, como Deus é maravilhoso com seus filhos. Como eu disse, hoje é o primeiro domingo que a igreja funciona celebrando missa para o povo. E olha o que Jesus começa dizendo para nós: vinde a mim, todos vós que estáis cansados, porque repouso eu vos darei. Que palavra bonita! O repouso que muitas vezes nós precisamos. Quem sabe, nós que participamos da missa, aqueles que também participam pelas redes sociais, estejam passando por momentos de dificuldade, desemprego, problema na família, doença, angústia, né, por essa pandemia que impede da gente fazer tanta coisa importante. Então, tudo isso pode ir causando no nosso coração até mesmo uma certa depressão. Mas hoje, Jesus diz: se você está sobrecarregado, venha até mim. E eu faço um convite a todos que participam desta missa: abram seu coração a Deus. Aproveitem dessa palavra bonita que Jesus disse e leve para si, porque ela é dirigida a mim, a você, a todos nós. Vamos recorrer ao Senhor, porque Ele vai fortalecer a nossa alma. Que bonito é essa palavra. Como eu disse, levemos para a nossa casa. Outra coisa que nos chama a atenção no Evangelho é que no início Jesus está rezando. Olha que bonito! Da mesma maneira que nós estamos neste momento, nesse instante, rezando,
porque a missa nada mais é do que uma oração, e eu digo para vocês, a oração mais perfeita, porque na missa, além de termos a palavra de Deus, além de estarmos reunidos com os irmãos, lembrando aquela frase, onde dois ou três estiverem no meu nome, eu estarei no meio deles, na missa nós temos também a presença física de Jesus na Eucaristia, em corpo, sangue, alma e divindade. E é bonito que Jesus está rezando como nós, porque uma das coisas bonitas em Cristo é isso, Ele não só fala, mas Ele pratica o que Ele fala, o que Ele ensina. E se a palavra convence, o exemplo arrasta. E Jesus está rezando. E nós podemos ver que no meio da oração, Ele exulta de alegria, porque está na presença do Pai. E diz, Pai, eu te louvo, porque escondeste estas coisas aos sábios e as revelastes aos pequeninos. O que Jesus quer dizer? Sábios, na época dele, eram os fariseus, os mestres da lei, que conheciam a doutrina de Deus. Eram homens estudados, mas só que eles pecaram por uma coisa muito grave, se encheram de orgulho. Eles achavam, por serem homens de conhecimento, que eles eram melhores do que os outros. E isso os levou até mesmo a rejeitar o Cristo. Jesus aqui, ele não está condenando o fato de estudar. O estudo é importante. O próprio São Pedro diz, nós devemos dar razões da nossa fé àqueles que nos pedem. Um jovem que deseja ser padre tem que estudar 8 anos para que possa aumentar a sua intimidade com Deus e falar as coisas certas. Mas ter estudo não significa que eu sou melhor do que ninguém. Pelo contrário, eu devo ser sempre mais humilde. E é isso que Jesus condena. E quando a gente traz o Evangelho para a nossa vida atual, nós vemos que os seres humanos cometem o mesmo erro. Por exemplo, nós vivemos na sociedade da tecnologia, do estudo, e devemos reconhecer que a tecnologia é coisa muito boa. A internet, que facilita tanto, o tal do Zap Zap, que facilita tanta coisa para a gente, resolver reuniões, resolver coisas de casa, falar com os amigos, a medicina que avança cada vez mais. Nós vivemos realmente uma época de ouro, que nós temos realmente coisas melhores do que o passado. Porém, o ser humano está se deixando levar pela vaidade do conhecimento, pela vaidade da ciência, e se esquece de Deus. E vocês vejam, o ser humano tão orgulhoso, e chegou esse vírus e derrubou todo mundo. Derrubou cientista, derrubou médico, derrubou economia, derrubou poderosos, presidentes, reis, rainhas, tudo escondido para não pegar o vírus. O que adiantou tanto poder, tanto dinheiro? Nós não somos nada. É isso que Jesus quer falar para nós. Confiemos plenamente nele. E aqui eu volto a insistir nessa palavra, confiança. Claro que na questão da pandemia nós devemos ter cuidado com a higiene, até mesmo aqui na igreja vocês observaram muitos cuidados para poder celebrar a Santa Missa, mas a gente precisa também confiar mais em Deus, senão a gente vira paranoico, né? Não
pode nem chegar perto do outro que já está contaminado com 500 vírus. Não. Vamos fazer a prevenção, mas vamos também confiar no Senhor, porque Ele é a razão de tudo. Ele sabe tudo. Então, se seu coração está angustiado, tire essa angústia, porque Ele está do seu lado, está do meu lado e está do nosso lado. Confiança. E por último, Jesus diz uma frase tão bonita: eu sou manso e humilde de coração. E é isso que Ele pede para nós. E o que é ser manso e humilde de coração? É confiar em Deus, é fazer o bem e principalmente viver o mandamento do amor. Porque quem ama não deseja mal ao próximo, não vai roubar, não vai cobiçar as coisas alheias e não vai pecar contra a castidade e por aí vai. E assim eu encerro essa homilia, agradecendo a Deus por essa bonita palavra que Ele hoje nos dirige. Que cada um leve esta palavra para a sua casa com confiança, porque Deus está do nosso lado. E eu termino também pedindo a intercessão de quem? De Nossa Senhora. Vocês estão vendo como a imagem de Nossa Senhora está bonita? Porque hoje ela, como mãe, se alegra pela presença de seus filhos. E por isso que ela está bonita, sua imagem. E eu peço que ela interceda por nós, para que sejamos homens e mulheres de Deus, homens e mulheres que seguem o caminho do Senhor. E como nossa paróquia é dedicada ao Sagrado Coração, eu vou terminar com uma jaculatória baseada nesse Evangelho, e eu gostaria que todos repetissem: Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Amém. De pé, rezemos juntos. Creio. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu os bons Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, agradecidos ao Pai que é amor fiel, apresentemos a Ele nossas necessidades, dizendo: atendei, Senhor, a nossa prece. Fortalecei, Senhor, a Igreja missionária, para que seja fiel anunciadora da justiça e portadora da paz em meio aos conflitos e incertezas da sociedade, nós nos pedimos. Atendei, Senhor, a nossa prece. Iluminai as autoridades civis e religiosas para que se comprometam em aliviar os fardos da miséria e do abandono que pesam sobre os mais necessitados, nós vos pedimos, Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Olhai por todos os cristãos para que, exemplo do vosso Filho, permaneçam mansos e pacíficos e humildes diante dos incentivos à violência e ao ódio, nós vos pedimos, Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Pela nossa paróquia que retoma as santas missas com a presença do povo, para que possamos continuar dando exemplo de nossa fé, rezemos ao Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Atendei, ó Pai, esses nossos pedidos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Somente uma orientação, nós vamos agora para o nosso ofertório, onde o Padre oferta o pão e o vinho, que vão se tornar corpo e sangue do Senhor. Geralmente, nesse momento, se faz a coleta para ajudar a manutenção da Igreja.
Mas só que nós estamos fazendo o contrário, porque para pegar coleta você pega em dinheiro e depois a gente vai comungar. Então eu achei melhor a gente fazer a coleta no final da missa. Vocês podem observar que tem várias cestinhas, né, aí na frente. Quando terminar a Santa Missa, quem puder e desejar, faça a sua doação. O do dízimo é aquela cestinha que está ali. Então, desde já eu agradeço as pessoas que nos ajudam na manutenção da nossa igreja. Podemos nos sentar e cantar o cântico do ofertório. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha mão. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos. Santificai, pois, estas oferendas
derramando sobre elas o vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a vossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é um cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo José e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-nos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, o bem-aventurado São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas é mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não uneis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Rezemos juntos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queridos, por favor, ouçam com atenção algumas orientações necessárias para a Sagrada Comunhão. Primeiramente, lembrar que para comungar é importante também manter uma certa distância. Vocês vão estar na procissão de comunhão e manter uma certa distância um do outro, para que a gente possa continuar seguindo, né, as orientações que nos pedem. Então, manter certa distância, a gente pode ir comungando tranquilamente, mas fazendo, tendo esse cuidado. A comunhão é preferencialmente na mão, e algumas instruções. Se você for comungar na mão, não esquecer de olhar os fragmentos, porque se tiver fragmento, quem está ali? O corpo de Cristo. A comunhão na mão, ela tem que ser dada com muito cuidado. Por isso que a igreja sempre prefere na boca, mas nesse período de pandemia a gente recebe na mão. Mas com muito cuidado para não ver se fica fragmento. Detalhe também, você vai comungar na frente do acólito, do ministro e do padre, tá? Para você receber a comunhão e olhar a mão se tem fragmento. Eu vou comungar agora, depois vou dar a comunhão ao acólito e à ministra, e depois nós vamos distribuir a Sagrada Comunhão. Quem puder, coloque álcool. Se tiver a mão, coloque seu álcool em gel também. Façamos o nosso cântico. Tu és minha estrela, a minha vida.
manso e humilde de coração. Convido a todos a fecharem seus olhos, fazermos um instante de silêncio e aproveite esse momento para conversar com Deus, entregar suas alegrias, suas tristezas, ou seja, aproveite para abrir o seu coração. E aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, se unam também a nós com a sua comunhão espiritual. Oremos. Nós nos pedimos a Deus que, enriquecidos por tão grande dádiva, possamos comer os frutos da salvação sem jamais cessar o vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Celebramos a missa nas intenções Edna Pereira dos Santos, no sétimo dia, pedindo também repouso aos seus consolo aos seus familiares, por Ledenir, Danilo, Antônio Carlos e pela recuperação de Jonas. E agora nós vamos rezar a oração a São Miguel Arcanjo e a Nossa Senhora Rainha dos Anjos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Sede nosso auxílio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Instante humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere. E vós, príncipe da milícia celeste, por este poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ó augusta Rainha dos Céus e Senhora dos Anjos, que recebeste de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai as legiões celestes para que, sob as vossas ordens, elas persigam os demônios, combatam-nos em toda parte, reprimam a sua audácia e os precipitem no abismo. Quem é como Deus, santos, anjos e arcanjos, protegei-nos e defendei-nos. Ó boa e eterna Mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Divina Mãe, enviai os vossos anjos para que nos defendam e afastem de nós o cruel inimigo
assim seja. Amém. Ave Maria. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora, Mãe da Igreja, rogai por nós. Lembrando que próximo domingo nós vamos ter os mesmos horários de missa: 8 da manhã, 9:30 da manhã, 5:30 da tarde, 19 horas. Lembrando de ligar para a nossa secretaria, deixando o seu nome. A secretaria funciona terça, quarta e sexta, de 1 às 5 horas. Nós fizemos este acordo com a secretária por causa da questão da pandemia, então, para a gente poder também ajudar. E vocês já viram como foi a missa hoje, eu peço que vocês falem para os outros também. A missa é tranquila, pode vir sem medo, vai ser recebido bem, a missa não demora e a gente encontra-se com Jesus, né? Então, que a gente possa continuar falando. Nós temos lugares para 115 pessoas por missa, né, com esses espaços. E então, lembrando que também os grupos de risco são dispensados, crianças de 10 anos para baixo e adultos de 65 anos para cima. Então, a idade para vir na missa de 11 a 65. Aí nós temos que participar. E por isso que a gente está filmando também para o grupo de risco. Obrigado pela presença de todos. Mais uma vez, é uma alegria muito grande. Que o Senhor nos fortaleça. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. A saída vai ser por esta porta. Eu vou pedir que vocês saiam assim, sem muita pressa, para a gente não fazer tumulto, né? Para a gente ir respeitando a distância. Então, bom domingo a todos. Cantemos. Só tem quem já conhece.